Ei, tudo bem? Hoje eu vou contar uma historinha que fala sobre os animais lá da floresta. Você conhece? Não, mas tem tantos animais. Conhece sim. Ó, tem o leão, a zebra, a girafa, o elefante, o macaco. São tantos bichinhos que se a gente for contar, não cabe mais aqui, ó, nos nossos dedinhos. Mas eu tenho certeza que você sabe imitar o som de um. E para isso, nós vamos ouvir da nossa historinha, os sons da floresta. Esse aqui, ó, eu tenho certeza que você sabe imitar o som do leão. Como que o leão faz? Ah, parabéns! Então vamos repetir de novo o som do leão? 1, 2, 3 e... Uau! Nossa, mas esse leão é muito bravo, né? E o macaquinho adora passear pela floresta para encontrar os seus amigos. O macaquinho ouviu um rosnado. Você consegue adivinhar quem é que faz um rosnado? Não, é o urso. O urso também vive na floresta. Ele adora comer mel. E se lambuza todinho comendo. Vamos descobrir o próximo? O macaquinho ouviu um uivo. Você consegue adivinhar quem é que uivou? Não? Ó, presta atenção. A Chapeuzinho Vermelho correu dele na historinha. E os 3 porquinhos também. Lembrou de quem é? Sim? Opa! Acertou! É o lobo! E quem será o próximo? Vamos descobrir? Tem mais, hein? O macaquinho ouve um bufo. Bufo? Esse é um pouco difícil, né? Será que nós vamos conseguir adivinhar? Mas eu te dou uma dica. Ele é grande, adora brincar na água. Lembrou um pouquinho? Sim? Parabéns, você acertou! É o hipopótamo! E o hipopótamo adora tomar um banho, né? Mas é tão bom! Vamos descobrir agora o último. Tantã! O macaquinho! E o macaquinho? Nós não ouvimos, né? Você sabe imitar o macaquinho? Sabe? Então imita que eu quero ver. Eu também sei. Mas eu acho que não vai ficar tão parecido assim com o macaquinho, né? Até comendo banana ele tá. Eu adoro banana. Então tá, então vamos lá. Vamos imitar o macaquinho. Mãozinha. Viu? Bom, eu espero que tenha gostado desse nosso vídeo. E até a próxima. Beijos!